Rapaziada, tô vendo aqui no começo desse vídeo pra estar recomendando pra vocês o YouTube, que é onde você pode estar assistindo vídeos e vários vídeos, né, mano? Você pode estar ouvindo música fora do aplicativo também. Lembrando que é sem anúncio, beleza? Não tem anúncio nenhum. Você pesquisa a música que você quer, dá um clique do lado aqui e você já pode sair do aplicativo e pode estar deixando sua tela desligada e você já pode ouvir suas músicas, beleza? Link na descrição. Agora bora pro vídeo. Fala rapaziada, beleza? Está começando mais uma gameplay aqui no canal e hoje eu trago mais uma gameplay aqui, né, do Rodando pelo Brasil. E antes da gente começar aí, mano, já se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha e bora bater muito like aqui, beleza? Rapaziada, sim, mano, hoje eu trago mais um vídeo do Rodando pelo Brasil. Saiu aí, né, mano, essa skin aí da Águia Branca, como vocês viram aí no começo do vídeo já. Saiu aí essa skin da Águia Branca, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra você estar baixando lá no canal do FS Gameplay, beleza? Então tá aqui na descrição o canal dele pra você estar baixando a skin, beleza? Eu vou estar saindo aqui, né, mano, da garagem aqui. Eu peguei aqui, mano, só pra me dar um rolê mesmo, beleza? Com o ônibus. Então bora tá indo aqui. Mano, tá muito show de bola, tá, rapaziada? Muito top esse jogo. Tem alguns bugs, né, mano? Mas os caras vão resolver isso em breve, sim. Entendeu? Então tá muito top. Alguns gostaram, mas outros não. Mas na minha opinião ficou top, tá? Então salve pros caras que fez esse jogo aí muito top. E assim, mano, tem alguns bugs aí, né, rapaziada? Mas em breve eles vão arrumar esses bugs aí, beleza? Então o jogo tá muito top, né, mano? Eu curti pra caramba, muito show de bola, muito da hora mesmo. Vocês podem ver esse vídeo de fundo aí, né? Mano, tá muito da hora, rapaziada. Sério. Imagina, mano, colocar uns novos ônibus aí nas próximas atualizações, hein? Colocar um Marco Polo G7800. Isso é louco. Fica muito da hora. Bora tá indo aqui com... Eita, preula! Quase, né, rapaziada? Isso é louco, mano. Bora tá indo com o nosso ônibus. Rapaziada, eu vou parar aqui no posto de combustível, né, mano? Pra nós estar mostrando pra vocês aí nesse... A skin lá de fora, né? Porque eu tô dentro do interior do ônibus aí, né? Bora tá entrando aqui. Mano, olha só a skin, muito top, né, mano? O link tá aí na descrição, né, do canal do FS Gameplay, beleza? Lá ele ensinou lá como que faz pra colocar, beleza? Então tá muito top, link na descrição, baixa aí, tá muito show de bola, beleza? É isso aí, rapaziada, vou finalizar esse vídeo. Espero que vocês curtem, deixem muito like e é nóis, fechou? É isso aí, valeu, fui!